Bom dia, nono ano. Tudo bom com vocês? Como eu comentei com vocês ontem, hoje nós vamos começar uma fase aí de leituras, de desenvolvimento de habilidade de leitura, interpretação, interpretação de texto. E desenvolvimento de vocabulário. Então é importante que você preste atenção no vocabulário, tente entender pelo contexto, mas preste muita atenção como é que nós estamos trabalhando esse vocabulário para tentar se apropriar dele. Se você encontrar alguma palavra é, que você não conhecia, que você achou interessante, é muito legal se você fizer, começar a fazer um caderno de vocabulário. Nele você anota a palavra e eu gostaria que vocês procurassem no dicionário quais palavras combinam com ela. Então, por exemplo, se é um substantivo, tipo book, eu, eu queria que vocês procurassem adjetivos que combinam com book, verbos que combinam com book. Então, read a book, buy a book, tá? Write a book. An old book, an unbridged book, a hard copy book, tá bom? A hardcover book, an e-book, tá? Então procurem, é, isso aí a gente chama de collocations. Então procurem essas palavras que combinam. Então é, daí você começa a estudar as, as palavras em grupos. E isso faz o seu vocabulário se expandir. Combinado? Então vamos lá. Ah, o texto de hoje é a respeito do Dr. Seuss, um dos meus escritores favoritos. Vocês sabem disso, né? O ano passado eu até me vesti de gatola na cartola da Cat in the Hat. Então vamos lá. Dr. Seuss's books should be the first steps to follow the reading road. Então should be, vocês sabem que é, deveria ser. É uma sugestão. É um Conselho. The first steps, os primeiros passos, steps de passos, tá bom? Não de degraus, mas pode ser dos primeiros degraus. To follow the reading road. The reading road, a, a caminhada da leitura, né? Para você se transformar num grande leitor. Então, esse livro aqui não é do Dr. Seuss, mas conta um pouco da história dele. Who was Dr. Seuss? Ok? E o Dr. Seuss tinha diversas citações aí, diversas frases de efeito muito legais. Olha: The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more places you will go. Esse aqui é do livro I Can Read with My Eyes Shut muito legal olha outra you can find magic wherever you look sit back and relax all you need is a book ele gostava de fazer riminha né essas quadrinhas assim então você pode encontrar magia em qualquer lugar que você olhe só senta relaxa tudo que você precisa é um livro muito legal Sometimes the questions are complicated and the answers are simple. Também muito legal. E aqui nós vamos ver um pouquinho do histórico. Vamos ler. Theodore Seuss Geisel, or Geisel, March 2, 1904, to September 24, 1999, was an American author, political cartoonist, poet. Animator, book publisher and artist, best known for authoring more than 60 children's books under the pen name Dr. Seuss. Então aqui está falando que ele era um autor, ou seja, um escritor, né? Political cartoonist, ele fazia charges políticas, poet, poeta, animator, fazia animações book publisher, ele também era um editor, ele acabou virando um editor porque ele começou a editar os livros dele e alguns outros livros infantis. And artist, e artista. De maneira geral, best known for authoring, então melhor conhecido por ser o autor de mais de 60 livros infantis. Under the pen name Dr. Seuss, so, sob a alcunha, also com o apelido de Dr. Seuss. His work includes several of the most popular children's books of all time, selling over 600 million copies and being translated into more than 20 languages by the time of his death. Então, o trabalho dele inclui. Algumas dos mais dos livros infantis mais populares do mundo de todos os tempos e que venderam mais de 600 milhões de cópias e foram traduzidas para mais de 20 línguas. Isso contando na época em que ele morreu, que foi em 1991. Some of his quotes, quotes são citações. Citações ou frases, tá bom? About the importance of reading, the necessity of having a relaxing time in front of books are famous and have inspired lots of children and adults all around the world. Então, algumas das suas citações ou das suas frases a respeito da importância da leitura e a necessidade de se ter. Um momento relaxante na frente de um livro são famosas e inspiraram é, muitas pessoas ou muitas crianças e adultos por todo o mundo. This feeling has been developed since childhood and the results are known in the adulthood. Então, esse sentimento que eh, se, se desenvolve se desenvolveu desde a infância e o, o resultado eh, conhecido na vida adulta. When people read, the development of creativity, ideas, and opinions about different subjects are expressed more easily at school, at work, or in social situations. Reading helps in All-round development of a person from his birth to his death. It adds new sight to the eyes, to the eyes, and new wisdom to the mind. Então, quando as pessoas leem, o é, há um desenvolvimento da criatividade, das ideias, das opiniões a respeito de diferentes assuntos. E elas são expressadas mais facilmente na escola, no trabalho, em situações sociais, em eventos sociais ou nos seus relacionamentos sociais. Ler ajuda no desenvolvimento geral da pessoa, desde o seu nascimento até a morte. Ela acrescenta uma nova visão para os olhos e uma nova. Sabedoria para a mente. Legal esse texto. Vamos lá, gente. Procurando no texto. What has inspired lots of children and adults all around the world? Então, vamos procurar. What has inspired. Um, ok. Have inspired lots of children and adults all around the world. Então, vou olhar. O resto da frase, não é isso? Eu vou olhar antes disso. Então, ó. Uh, some of his quotes about the importance of reading, the necessity of having a relaxing time in front of books are famous and have inspired. Então, o sujeito disso aqui é tudo isso. Tá bom? Então, são essas coisas que inspiraram. Então é isso que nós vamos responder. Vamos lá. Uh, some of Doctor Seuss's um, quotes about the importance. Of reading And the necessi Opa. necessity of having A relaxing, time, in front, of books, tudo isso é o sujeito da frase, e daí nós perguntamos com has temos que responder com has, lembra? Isso aqui é Presente perfeito. Só que aqui some of his quotes plural. Então, have. Ok? Who was Dr. Seuss? Ó, oh, tá escrito aqui. Dr. Seuss was an American author, political cartoonist. Espera que eu tenho que mudar isso aqui de lugar. Passar para cá. Por baixo de mim aqui. Uh, Uh, animator, publisher and artist. Okay, então é isso que nós vamos escrever. He was an American author, political cartoonist. Uh, poet, Animator, Book, Publisher, um, and Artist. That was famous for his uh, children's books. Okay. What does the habit of reading add to the reader? Então, o que, que o hábito adiciona? Olha lá, add. It adds new sight for the eyes and new wisdom to the mind. Acho que é isso, né? Add. It adds new sight, lembra que sight é visão, né? For the eyes. wisdom or the mind. muito aqui para baixo, né? Deixa eu botar para cima aqui. Okay. What happens when people read? Tá aqui, ó. When people read, the development of creativity, ideas and opinions about different subjects are expressed more easily. Acho que pode ser isso. Né? Ops, ele não vai com o mouse. Tem que ser com a canetinha. Legal. Não preciso colocar at school, at work, etc. Tá? Então vamos lá. Uh, when people read. When it happens, um, the development of creativity, ideas, and opinions. About different subjects are expressed more easily. Okay. Agora, nós temos que usar essas palavras aqui: reads, will feel, publish, classic, celebrate, prepare, teachers, mission and motivate para completar essas, essas, uh, esses parágrafos. To parará, Dr. Seuss's birthday. Então, presta atenção, gente: tem o to aqui. Eu preciso de um verbo na base form aqui, né? Porque aqui é um to, então vai ser um infinitivo, né? READS não é, WILL FEEL não é, PUBLISHED não é, CELEBRATE pode ser, PREPARE ou MOTIVATE. Acho que CELEBRATE funciona melhor. Dr. Seuss's birthday, the National Education Association coined, quer dizer, criou, Read Across American Day to parará kids to read. Então, o CELEBRATE já era TO PREPARE or TO MOTIVATE. I think it's to motivate. Okay. What better place to start building your own child's love of reading than with a papapa pa, pa, Dr. Sue's story? A papapa pa, pa, Dr. Sue's story. Story is a um substantivo. Isso aqui tá dando uma qualidade, e isso aqui também deve ser uma qualidade, né? Vamos ver. Reads a ver, will feel published. Classic. Uhum. Classic funciona. All right. E daí aqui tem a capa do All the places you will go. Among. Então, among é entre, mas não entre duas coisas, mas entre diversas coisas, tá bom? Among lots of titles written by Dr. Seuss, the last book, All the Places You Will Go, pá, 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 before his death in 1991, features. Pá, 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 pá. Acho que aqui tem que ser um verbo também, né? E eu estou dizendo quando essa ação aconteceu. Então deve ser um verbo no passado. Vamos olhar aqui. Nós temos o published. Ó, vou escrever published. Peraí, primeiro vou riscar o published. published. Uh, features inspirational messages of exploration and self-discovery. Every child who papa pa, pa, it every child who reads it, né? Precisa do verbo ali, né? Opa, passei. Read it. Papa pa, pa, encouraged to succeed. Acho que é will feel, né? Todo mundo, todas as crianças que leem vão se sentir Will feel encouraged to succeed. Vão se sentir encorajadas a, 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 a serem bem-sucedidas, a vencer. A sensation that exists inside any of us. Uma sensação que existe. Dentro de cada um de nós. NEA é a National Education Association. So, the National Education Association, NEA, represents public school, pá, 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 retired educators and college students. Então, students, educators. O que está faltando? Teachers. Para que o meu filho já foi, né? Teachers. Um, preparing to become teachers. The NEA has more than 3 million members. It's something is to unite all the members and the nation to fulfill the promise of public education. Então, it's something. It's prepares a verb. It's mission. Porque isso aqui é um adjetivo, né? Possessivo tem que ser um substantivo. Its mission. E vamos ver se a última palavra, prepare, funciona aqui. To fulfill the promise of public education, to prepare every student to succeed. Funciona, né? Um, in a diverse and interdependent world. Então, a NEA. Tem mais de 3 milhões de membros e a sua missão é unificar, unir todos os membros e a nação para atingir a promessa ou uh, conquistar a promessa tá? de uma educação pública para preparar cada aluno para vencer num mundo diverso e interdependente. It's quite a considerable mission, isn't it? Então, é uma missão muito considerável, né? Muito grande, não é? Legal. Now it's your turn, digital culture. Ao invés da gente fazer essa frase aqui, eu quero que vocês peguem aí o computador ou o celular e que busquem Dr. Seuss Quotations. Eu quero que você encontre alguma que você goste. E você vai, eu vou, eu vou colocar dois campos lá no, no formulário. Num, você vai fazer a citação. E no outro, você vai dar a explicação. Em português, tá? Você vai dar a explicação do que você entendeu com aquela citação, com aquela citação, ou por que que você gostou. Legal? Então, see you around.